Para falar sobre o tema mudanças climáticas e seus impactos na sociedade, convidamos um cientista brasileiro reconhecido internacionalmente, o professor titular e chefe do Departamento de Física Aplicada do Instituto de Física da USP, Paulo Artacho. Por favor. Nós estamos aqui para contar uma história que eu acho que é extremamente importante, é tanto presente quanto para o futuro da humanidade, que é a questão das mudanças climáticas globais. Né? Essa história começou como a nossa espécie apareceu no nosso planeta há cerca de 250 mil anos atrás, e nós tivemos um longo período de evolução aqui no nosso planeta, onde nós aprendemos a fazer agricultura, nós aprendemos a, a, a dominar. Uma parte do ecossistema e assim por diante. Mas é, em 1850, na Revolução Industrial, uma virada é, na nosso, no nosso processo de ocupação do nosso planeta ocorreu. Quando uh, Francis Watt, um físico uh, inglês, eh, inventou a máquina a vapor. A máquina a vapor é basicamente um instrumento que queima, naquela época, carvão para produzir trabalho mecânico. Isto revolucionou a, a estrutura socioeconômica eh, nossa, no planeta como um todo, eh, trouxe progressos enormes para a nossa sociedade, mas também trouxe é, problemas também trouxe é, questões que eu acho que nós vamos discutir hoje aqui é, nessa palestra bem é, o problema principal é que quando você queima carvão petróleo ou gás natural retirado das profundezas né do nosso planeta é basicamente o pro, o, o produto da queima desses combustíveis é em geral Dióxido de carbono e outros gases que são importantes do ponto de vista climático, porque eles ajudam e controlam o balanço radiativo do nosso planeta, ou seja, quanto de radiação entra e quanto de radiação sai do nosso planeta, o que é absolutamente crítico para todos os seres vivos, nós, as plantas e todos os animais eh, no nosso planeta. Então, basicamente, esse dióxido de carbono. Na atmosfera é o gás que regula a temperatura do nosso planeta. A concentração desse gás antes da Revolução Industrial, antes de 1850, era tipicamente da ordem de 280 partes por milhão. É, hoje nós estamos, através da queima de combustíveis fósseis do desmatamento de florestas tropicais, jogando na atmosfera uma quantidade enorme de gás de efeito estufa adicional ao sistema climático como um todo, da ordem de 40 gigatoneladas de dióxido de carbono na atmosfera. Aquática. Cada ano. A atmosfera é um reservatório muito, muito, muito fino. Para vocês terem uma ideia, 90% da massa da atmosfera está nos primeiros. 10 quilômetros da atmosfera. Ou seja, é um reservatório muito pequeno. E se você adiciona grandes quantidades de dióxido de carbono nesse reservatório, basicamente a concentração aumenta. E é isso que nós estamos observando hoje. A concentração de CO2 hoje na atmosfera é de cerca de 404 partes por milhão. Ela era. 280 partes por milhão antes da Revolução Industrial. O que isso quer dizer? Quer dizer que a nossa espécie, a espécie humana e o sistema socioeconômico que nós desenvolvemos, basicamente está alterando a composição da atmosfera, uma coisa que nenhuma outra espécie, ao longo dos 4,5 bilhões de anos do nosso planeta, teve a capacidade de fazer. E a grande questão é o que nós como seres humanos vamos fazer com essa capacidade que nós temos hoje de mudar a composição da atmosfera e de mudar com isso o clima do nosso planeta? Bom, hoje nós já estamos observando alterações climáticas muito importantes. Né? Entre eles, o aumento da temperatura, que o aumento médio da temperatura é de cerca de 1,2 graus centígrados hoje, comparado com 150 anos atrás. E pode parecer muito pouco o um aumento da temperatura de 1 um grau. Mas é, para os ecossistemas, esse aumento de temperatura é muito significativo, tanto nos oceanos, Quanto na, nos ecossistemas terrestres. E também é, esse 1,2 graus é uma média global como um todo. Algumas regiões, como no Nordeste brasileiro, o aumento da temperatura médio já chegou a 2,5 graus centígrados, na parte leste da Amazônia já chegou a cerca de 2 graus centígrados, o mesmo no cerrado brasileiro. Ou seja, nós estamos aquecendo o nosso planeta. Com implicações muito importantes em vários aspectos, que, inclusive, sustentam a vida e a estrutura social que nós desenvolvemos ao longo da nossa história. Algumas dessas mudanças, além do aumento da temperatura, são preocupantes. Né? Eu vou citar duas delas. Um. É alteração no padrão de chuva, ou seja, alteração na precipitação e aonde chove, quanto chove e quando chove. Né? Eu não preciso dizer para vocês que isso é crítico para a produtividade agrícola, né? além de ser crítico para a manutenção da nossa estrutura social. E quem vive no Nordeste brasileiro sabe disso muito bem. A água é um dos ingredientes críticos para a sobrevivência do homem. Outra alteração, além, além da questão da chuva, se dá, na verdade, é na, na, no aumento da frequência do que chamamos de eventos climáticos extremos. Grandes inundações, grandes chuvas, furacões e assim por diante. Né? Então, no ano passado, em 2017, foi a primeira vez que observou-se no Caribe Três furacões sendo formados e é, causando um rastro de destruição ao mesmo tempo. Então, nós estamos aumentando a incidência desses eventos climáticos extremos, que têm impactos socioeconômicos muito grande. Então, enchentes, por exemplo, na Inglaterra, enchentes no sul do Brasil e assim por diante. O terceiro impacto importante para o Brasil é o aumento do nível do mar. Como a água ela se dilata com o aumento da temperatura e o oceano está ficando também mais quente assim como a atmosfera, o que nós estamos observando é um aumento do nível do, do nível do mar que hoje em média é da ordem de 20 centímetros. Isto pode, de novo, pode parecer muito pouco, mas isso é uma média mundial. Em algumas regiões, como por exemplo, eh, em algumas praias do Recife, esse aumento do nível do mar é muito maior do que 20 centímetros, inclusive causando erosões em ruas e avenidas próximas da, da Orla Marítima, e, evidentemente, o Brasil, com a sua enorme extensão de costa, é uma preocupação extremamente importante. Agora, como é, o que nós podemos falar em termos de futuro? Né? Bem, isso vai depender na verdade de como a humanidade vai reduzir as suas emissões de gases de efeito estufa. Se realmente não houver uma redução drástica e rápida nestas emissões, a temperatura do nosso planeta, pode subir alguma coisa da ordem de 3 a 5 graus centígrados em média, né? Então, lembrando, em áreas continentais, esse aumento pode ser muito superior a esse a esse valor. Dados do INPE, por exemplo, de simulações no Nordeste brasileiro, prevêem que num cenário contínuo de emissões iguais às que nós temos hoje, 40 gigatoneladas de carbono por ano, a temperatura média no Nordeste brasileiro pode aumentar da ordem de 7 a 8 graus centígrados. E isso, evidentemente, para uma região num clima semiárido pode tornar o clima da região nordestina basicamente uma região completamente árida e isto vai trazer é, impactos socioeconômicos importantes. Então, além do aumento da temperatura, outra coisa que preocupa é as previsões do aumento do nível do mar, porque é na com, a, com o patamar de emissões que nós temos hoje, até o final deste século, o nível do mar está previsto para subir de um metro a um metro e vinte. Né? Essas, essa variação é devido ao nosso desconhecimento completo sobre como funciona o sistema climático global. Nós ainda temos muitas incertezas de tentar entender, afinal, como o clima responde às alterações que nós estamos fazendo no clima. Um metro de aumento. De nível do mar pode trazer é, impactos muito importantes em várias áreas costeiras do Brasil. E é, temos os cenários. De longo prazo, como nós imaginamos, como nós falamos, que, por exemplo, a, a Groenlândia armazena uma quantidade de água né, em seu território muito grande. E, basicamente, para vocês terem uma ideia, se toda a água que está armazenada na Groenlândia derreter em 300, 400 ou 500 anos, o nível médio dos oceanos sobe em 7 metros. Então, praias. Uh, aqui de Salvador, praias do Recife, ou mesmo da Baía de Guanabara, com aumento do nível do mar de 7 metros, pode é, trazer impactos extremamente importantes. Bem, e quais seriam as soluções para essa questão? Né? Existem soluções? Existem. Nós evidentemente temos que mudar a maneira como nós utilizamos recursos naturais do nosso planeta, nós temos que mudar a nossa relação de consumo, nós temos que mudar a maneira como nós utilizamos energia, água e assim por diante. De que maneira é fundamental que a humanidade. É, com uma população crescente, hoje nós já somos 7 bilhões de pessoas no nosso planeta, indo para cerca de 10 bilhões de pessoas daqui a duas ou três décadas. E, basicamente, conforme vai aumentando né, o, nível, o potencial aquisitivo dessas pessoas, é, nós temos que nos preparar para alimentar da água e da bens de consumo e recursos naturais para uma população de 10 bilhões de pessoas em nosso planeta, o que não vai ser nada trivial, já que os recursos naturais estão sendo superexplorados de uma maneira muito, muito forte. Para lidar com essa questão, né, a, as Nações Unidas, Conseguiram um acordo chamado Acordo de Paris, onde cada país das 196 nações das Nações Unidas basicamente se comprometeu em metas de redução eh, voluntárias, no caso brasileiro, uma redução de 32% nas suas emissões de gases de efeito estufa em 2030 comparado com 2005, que é uma meta bastante ambiciosa e que provavelmente não. Deverá ser cumprida, né? e além de uh, ampliar enormemente o uso de energias renováveis, como energia solar, energia eólica, e reflorestar 10 milhões de hectares de florestas, particularmente na Amazônia. Então, as metas brasileiras, cada país coloca suas metas, mas, na verdade, a maior parte dos países já reconheceram que não irão cumprir com estas metas. E essas metas do acordo de Paris, eles garantem um, limitar o, o aumento da temperatura em 2,7 graus centígrados. Ou seja, então um aumento de temperatura nas próximas duas décadas de 2,7 graus centígrados já está praticamente garantido é, de acordo com as emissões atuais. Então, para isso, nós temos que mudar. Uma série de questões, uma delas é a questão da governança. Então, por exemplo, um governo ele é eleito por quatro anos. Então, é muito difícil para um governo fazer metas de 10, 30 ou 50 anos. É, uma empresa, por exemplo, coloca as suas metas em geral é, dentro de, dos próximos cinco anos, porque as incertezas a partir daí são muito grandes. Então, nós precisamos começar a pensar em, na sustentabilidade do nosso planeta como um todo. E em Horizontes da ordem de 30 a 50 anos. Isso não é uma prática nem dos nossos governos nem das nossas empresas. E isso é absolutamente essencial para garantir a sustentabilidade é, no nosso planeta. Existem várias questões. Que podem contribuir para soluções, como, por exemplo, alteração no sistema de transporte. Será que nós precisamos de ter uma cidade como São Paulo, com 7 milhões de automóveis, que, se um terço desses automóveis sair para a rua, basicamente não tem espaço físico para esses automóveis andarem? Será que uma sociedade desse tipo é sustentável? Provavelmente não. E existe já. Tecnologia para fazer ônibus e automóveis praticamente com emissão zero de gás de efeito de estufa ou emissões de três a cinco vezes menores do que os atuais automóveis, ônibus e caminhões. Isto é possível, já existe tecnologia para isso, mas é fundamental termos políticas públicas que incentivem a adoção e a conservação de água. De energia, de uma produção de alimentos mais sustentáveis, particularmente nos centros urbanos, já que os centros urbanos, com 70% a 80% de urbanização no planeta, é onde se concentra a maior parte da nossa população. Então, essa questão tem saída. Sim, né? Não é, não se trata do fim do mundo, mas nós vamos precisar tanto de fazer um trabalho individual nessa questão, quanto cobrar dos nossos governantes políticas públicas baseadas em ciência, em longo prazo e sustentáveis. E desta maneira nós conseguiríamos sair dessa armadilha das mudanças climáticas e construir um futuro mais sustentável para o nosso planeta. Obrigado pela atenção. Bom, o professor e cientista trouxe aqui uma reflexão, né, Uma coisa que a gente está precisando despertar para isso, para os cuidados. É, professor, o senhor falou aí do que tem que ser feito e que pouco se faz, né? É, na verdade nós estamos extremamente, veja, é, houveram 21 conferências até que pudesse 21 anos, né, Até que pudesse ser feito um acordo internacional voluntário de redução de emissões. Evidentemente isso é muito pouco. Nós podemos e nós devemos fazer muito mais que isso se nós quisermos ter um planeta sustentável ao longo das próximas décadas. Meu nome é Kinda, faço parte de uma de uma ONG chamada Engaja Mundo de Jovens e a gente trabalha, né, também com a questão de, de clima, além de outras outras vertentes, mas é, a gente tem discutido muito ultimamente, né, como, por exemplo, o Acordo de Paris pode ter um, consequências efetivas na nossa na nossa realidade, porque a gente vê que são feitos inúmeros acordos, né, internacionais, mas que não tem uma não tem uma forma de efetivar um controle se vai se os países vão conseguir, é, né, concretizar, digamos. Então, a gente sabe que, na verdade, as, também, as soluções individuais já não, talvez não sejam suficientes para a gente uhum. garantir um, um futuro né, estável e né, confortável para todo mundo, no um futuro né, talvez próximo. Então, eu queria perguntar mais ou menos como você interlo, in, é, conecta isso: de como a gente pode tentar garantir um pouco que esses acordos que estão acontecendo lá em cima. É, se torna um pouco mais reais na nossa realidade. Então a gente sabe que a população tem vontade, a população quer estar fazendo diferente. Então está começando a desperdiçar para essas pequenas coisas, mas a gente não tem, como você falou, mesmo políticas públicas é, ou formas né, de, de a gente concretizar e realmente ajudar né, nessas, nessas mudanças climáticas. Então é um pouco, um pouco disso. A gente tem um projeto que é o Solução que a gente está tentando é, implementar placas solares em escolas. Públicas, então, tentar fomentar essa vontade também né, dos jovens de, de querer colocar isso nas suas escolas, porque a gente sabe que é, geração distribuída é uma forma de a gente estar tá, né, garantindo energia no, no uhum. futuro de uma forma um pouco mais sustentável. A gente sabe também que é, hidrelétrica também não vai ser uma forma. <laughs> tem seus prós e contras também. Então, talvez. É, como você vê mesmo essas medidas, como a gente não. pode, enfim, fomentar isso? Veja é, bem, você deu ótimos exemplos, né? Por exemplo, hoje nós vemos que nos últimos leilões de energia feitos pelo governo brasileiro, nós já observamos que o preço da energia eólica e o preço da energia solar é um preço menor do que o preço da queima de combustíveis fósseis. Então a pergunta óbvia é: então por que isso não está sendo adotado em larga escala, né? E a resposta é simples. Né? Veja, hoje no Brasil você tem um sistema de geração de energia muito centralizado, né? controlado por algumas poucas companhias né? e baseado na construção de barragens na Amazônia, que é controlado também por algumas construtoras, Camargo Correia, Odebrecht e assim por diante. Né? Então, é, qual seria o interesse destas companhias? Onde cada pessoa colocasse placas solares no teto da sua casa e gerasse a sua própria energia. Quer dizer, veja, nós vamos ter que mudar toda esta mentalidade da produção e do uso de energia para que isso seja efetivo. Uma segunda questão importante é que, no caso brasileiro, o potencial eólico e o potencial. É, o potencial eólico, o potencial de energia solar, que é enorme, se concentra principalmente no Nordeste brasileiro. Então, na Amazônia é muito nebuloso, né? tem muitas nuvens, isso reduz o potencial uh, solar. E o sul do Brasil, você tem uma irradiação muito menor que você tem aqui no nordeste. Agora, para gerar essa energia aqui no nordeste e transportá-la para São Paulo, obviamente é um muito mau negócio, porque as perdas de tra transmissão seriam enormes. Ou seja, isso teria que ser acoplado com toda uma nova política industrial, trazendo as indústrias. Principalmente as indústrias que utilizam muita energia, aqui para a região do Nordeste. Então, essas indústrias teriam que sair do sul do Brasil, de São Paulo, se instalando aqui. Então, isso muda toda a geopolítica brasileira. Mas isso vai ter que ser feito, isso, na verdade, já está começando a ser feito, e isto é um processo que acho que é um processo sem volta. Quanto mais nós demorarmos nessa direção mas a gente perde do ponto de vista de competitividade. Alguns países como a China estão aproveitando em muito essa questão. A China hoje lidera Toda a produção de painéis solares lidera toda a produção de aerogeradores né, no mundo inteiro. Eles desbancaram os principais fabricantes americanos e europeus, porque há 10 anos atrás eles tiveram uma visão de longo prazo, falando: olha, o caminho da, da produção de energia não é termelétricas, não é energia nuclear, mas é energia solar e fotovoltaica. Eles acertaram na mosca e com isso eles estão liderando esse campo e estão investindo também muito em veículos híbridos e veículos elétricos que são ordens de grandeza mais eficientes do que os carros que a gente usa que usa a tecnologia de 100 anos atrás, Agora, por que é que o governo não dá incentivo, para esta, para, para esta transição no setor de transporte? Porque obviamente o poder de lobby das indústrias automobilísticas é muito forte. Então Precisa haver pressão da população para que essas mudanças possam se efetivar da maneira mais eficiente possível. Qual o, a importância do Brasil no cenário mundial com os recursos naturais que nós temos? Né? Uhum. Nós temos florestas, né? temos muita água, ainda temos, é. por mais que, que haja desmatamento diariamente. Né? Qual o, o valor que tem esses recursos naturais que nós temos? Eu não sei se existe no mundo um país com tantos recursos naturais, né? Qual, qual a importância que, que tem esses esse nossos recursos naturais para esse equilíbrio do planeta? É, essa é uma questão muito importante, porque o Brasil tem sim uma posição muito estratégica né, no nosso planeta. Primeiro, pela própria Amazônia. Né? Então, a Amazônia é a maior floresta tropical do mundo e a Amazônia, para vocês terem uma ideia. É tem cerca de 500 gigatoneladas de carbono armazenada no seu ecossistema. Para vocês terem uma ideia de quanto é isso, isso é toda a emissão de combustíveis fósseis por mais de 10 ou 15 anos. Né? Ou seja, se as mudanças climáticas, por exemplo, secas extremas na Amazônia, como tivemos em 2005 e 2010, se intensificarem, uma fração Pequena desse carbono for para a atmosfera, nós podemos agravar em muito a questão das mudanças climáticas globais. Por outro lado, se o Brasil implementar políticas de diminuir desmatamento e reflorestar uma parte importante da, da floresta amazônica que foi derrubada, você pode, na verdade, é, remover CO2 da atmosfera de uma maneira muito eficiente, nada é mais eficiente do que a fotossíntese para fazer isso. Né? E, com isso, você ganha, digamos, 10 anos ou 20 anos até que novas tecnologias podem ser implementadas no setor energético. Então, para isso, a Amazônia é realmente estratégica.